Boa tarde, pessoal. Aqui, ó, respondendo aos comentários, lendo o manual desse motosserra e não queria ficar enrolando vocês para não postando vídeo com peça, né, de marcenaria, mas por causa da obra eu tô meio bagunçado, ó. Muita coisa empilhada, a oficina tá uma lástima, tá muito complicado aqui, sabe? Ó, muito entulho, muito material aguardando ser organizado em cima das mesas. Tirei uns coquinhos que eu vou, de vez em quando, me hidrato com eles. Hoje já limpei a piscina, ainda precisa limpar mais, mas são em duas etapas, não deu não, tava muito sujo. As meninas estão aqui, ó. Deixa eu ver se as meninas estão aqui. Então, aqui, ó, tem duas aqui nanando e mais uma nanando ali no sol, ó. Aí, Daniel, ó, os bichinhos, igual a sua, ó. Não sei por que que ela tá nesse sol tão forte. Aqui, gente, ó, então, ó, já que eu não tô publicando peça, eu vou mostrar toda hora o que que eu tô fazendo aqui na obra do telhado, ó. Hoje instalei as calhas, ó, tudo fechadinho. Fiz teste com essa mangueira aqui, ó. Joguei bastante água aí na calha, funcionou legal, não vazou nessas etapas, ó, onde tem as emendas, não vazou nas beiradas aqui de onde tem a saída de água, assim, nos encaixes, porque tem uma borracha ali dentro, ó. Essas peças, elas vêm com essas canaletas aqui, ó, e dentro dessa canaleta vai uma borrachinha, uma borracha forte. E aí aqui, ó, essa borracha assim, tá vendo, ó? Essa tampa é lá do fundo, aquilo ali sobrou. Aí então instalei as calhas hoje, funcionou tudo muito bem o teste. Comprei os canos para fazer a calha de baixo, né, que vai auxiliar essa daí, ó, nessa caída, vai ficar por baixo dessa. Só que as conexões não vieram na medida correta e tá dando uma diferençazinha e não tá encaixando ali, ó. Então eu vou ter que trocar. Então hoje não vai ser essa parte de baixo ali, não vai ser instalada. Mas a calha funcionou muito bem, tá, gente? Quero dizer isso, tá? Todo o telhado já está parafusado, como eu falei para vocês, e eu comecei a aplicar o produto, olha lá, naquela beiradinha ali que está escura, tá vendo? Aquilo é produto que eu apliquei, né, a tal da manta asfáltica, né? Não, não é manta asfáltica, aquilo ali é o prime, né? Um asfalto derretido, né? Frio, olha lá, ó. Todo passado já, ó. Esse produto, ele é necessário, ele antecede. Esse produto aqui eu li, ó, o Hydro Prime, ele é asfalto líquido, né? Ele antecede a colocação da manta, que é essa manta aqui, ó. Depois a gente vai lá, ó, sobe no telhado e vai aplicando. Você desprega essa parte aqui de baixo e aí tem uma película de asfalto ali entre essa parte metálica. E vai grudando. Primeiro botando, conforme um amigo meu me ajudou, eu acho que foi o Luciano. Primeiro, Luciano do GMB, primeiro a gente prega a parte na parede para depois encostar na telha. Então tá lá, ó, a manta tá toda aplicada já, a manta não, o Prime. E esse Prime vai servir para aderir melhor à manta. A gente passa em cima da telha, vou mostrar aqui, tá muito sol, mas vou mostrar rapidinho. A gente passa em cima da telha e na parede. Olha lá, gente, ó, todo aplicado o produto, ó. Então tá aplicado na telha também. Só que a embalagem ali recomenda que tem que esperar 4 horas para fazer a aplicação da manta, depois que passa esse produto. Então eu vou esperar agora essas 4 horas. Já está quase dando, mas o sol está forte demais, não está dando para trabalhar lá em cima, não. Para depois aplicar essa manta. Valeu, gente? Muito obrigado, hein?